Salve galera, voltando aí com Assassin's Creed Black Flag. Vamos continuar desse ponto aqui, ok? Vai, caralho, desce. Chovendo pra caraca, filhotão. Esses olhos cansados. Entre, beba um pouco. Bom dia a todos. Olá, Kenway. Quem é esse? Adualé, o quartel-mestre do Gralha. Gralha? Tu deste ao teu brig o nome de um maldito pássaro? Adé, esses rapazes são os melhores da nossa crescente confederação. Ed Tett, Ben Orgold e James Kidd. Deixas ele carregar uma pistola? Calma, Ben. A Dé salvou minha vida. E agora estamos procurando uma tripulação para ocupar o resto do meu navio. Bem, tem diversos homens hábeis por aí. Mas tome cuidado. Um bando de marinheiros do rei apareceu 2 semanas atrás, causando confusão como se fossem donos do lugar. Certo. Verei quem eu consigo reunir. Mande qualquer homem que encontrares para o Gralha. Eu os coloco para trabalhar. Até, Adé. Eu vou tentar arrumar aqui tripulação para o nosso navio. Tripulação, filho. Prefiro contratar piratas. Oh,
Nossa, eu vou tomando aquele rato, mano. Everything you could possibly need. Talvez pompemos algumas moedas ao rei e te matemos. Só o meu corpo frio. Grazie. Agradeço. Sou um dos teus agora, capitão. É isso aí, mané. Tá crescendo a tripulação do Mac, parceiro. Bodybuild. White Harry. Mac is great. Paz, vocês estão agora um novo emprego. Piratas aqui vão tirar onda. Senhores, vamos para o navio. É o azulzinho, tá? Placa 55500. Ah, tirei o pau no... Ah, não, esse não é música de pirata, não. Caralho, essa porra dessa canção. Ah, caralho. Porra, foi difícil. Cara, nem sempre dá pra pegar ela. Tem que saber mais ou menos o caminho que ela vai. Eu tô passando. Rapazes, soldados acorrentaram um homem. Eles pretendem enforcá-lo. Vou salvar ele. Este pirata leva o sangue de muitos inocentes em... Caralho, esse cara é forte pra caralho, velho. É muito ladrão. Nossa, mano, roubou muito. Ah.
Vamos de novo. Finge que não aconteceu nada. Capitão Kenway, venha rápido. Alguns soldados acorrentaram um homem. Eles pretendem enforcá-lo. Muitos! Caralho, como assim aliado morto, mano? Não entendi. Não entendi aquilo ali, mano. Ah, atirar na corda, porra. Capitão Kenway, não entendi, pretinho. Rápido. Alguns soldados acorrentaram um homem. Eles pretendem enforcá-lo. Este pirata leva o sangue de muitos inocentes em suas mãos. Na cara, cuzão! Porra! Filha da puta, mano. Porra, não tô conseguindo interagir com o cara, velho. Agora foi, porra. Abençoadas sejam as tuas chegadas pontuais, Kenway. Vai pro navio trabalhar, palhaço. Tá pensando que tua vida agora pertence a mim. Caralho, tô me acertando de longe, mano. Caraca, mano, eu vi a árvore crescer folha. Agora desejareis navegar a algum lugar rico em tesouros. Ouvistes falar de um lugar chamado Observatório? Sim, é uma antiga lenda. Como Eldorado ou a fonte da juventude. Essa porra é uma mulher, mano. O que tu sabes? Dizem que é um templo ou uma tumba, guardando algum tipo de tesouro. É isso. Vem aqui. Droga. Preferes contos de fadas isso a ouro, isso vale mais do que é? Ouro, Tete. 10.000 vezes mais do que poderíamos arrancar de um navio espanhol. Aqui nos mantemos roubando do rei para pagar seu povo, rapaz. Isso não é fortuna, é fantasia. Então tá aí, galerinha, fechando mais uma missão aí no Assassin's Creed Frag. Tamo junto, até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar aquele like. Deu também uma lidinha aí na descrição do vídeo, beleza? E não deixe de comentar também. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Valeu, fui.